Vai, pega ele, pega. Não, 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 não. É! Aí, mano, você não deveria deixar esse garoto passar o dia inteiro vendo TV, cara. Você sabe que isso não é saudável. E tu quer que eu faça o quê, cara? A casa inteira tá uma bagunça aqui, eu não tenho tempo pra brincar com ele, não. Tá, eu sei, mas Aliás, eu acho bom tu parar de reclamar e vir me ajudar, pelo menos a lavar uma louça. Tá, mas o que eu tô querendo dizer é que você, sei lá, deveria pelo menos tomar conta das coisas que ele assiste. Como assim? O que é que ele tá vendo? Só um desenhozinho de um cachorro, cara. Tu também implica com tudo. É só um desenho, tio. Tá bom. Depois só diz que eu não avisei. Pandora?